Fala, galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Maílson, eu tô trazendo aqui pra vocês um vídeo pra vocês aqui no mapa Parkour. Se cair ou morrer, perdi uma vida, que eu só tenho 5 vidas, né? Que eu acho que vai ser impossível chegar no final. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Então, vamos lá. Aqui. Ah, perdi uma vida já. Meu Deus do céu. Se cair ou morrer, o vídeo acaba. Se cair ou morrer, perdi uma vida e o vídeo acaba. Perdi mais uma. Caramba, tô com 4 vidas agora. Acho que esse vídeo não vai durar muito não. Ativar a moto pro quê? Caí de novo. Meu Deus do céu, mano. Só tô com 3 vidas agora. Deixa eu voltar aqui. Dessa vez eu vou passar aqui. Mas não. Aqui. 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 E aqui. Pronto, passei. 3 vidas. Aqui. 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 E aqui. Pronto, passei. Aqui. Pronto. Acho que eu tenho que chegar. Caraca, mano, olha o tamanho desse barco. Grandão, mano. Acho que eu não me lembro, né, se alguma vez eu cheguei no final dele. Não me lembro. Vou desse jeito aqui mesmo que eu sou pro player. Não, morri. 2 vidas. Meu Deus do céu. 2 vidas. Agora eu só posso. Agora se eu morrer de novo, só tenho uma. Quase, mano. Quase. Quase eu morro. Aqui, passei. Pronto. Deixa agora a fase com esse. Aqui, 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 aqui. Pronto. Agora essa fase aqui é fácil. Tem laser. Eu consigo passar. Aqui, pronto. Essa rua aqui. Morri. Meu Deus. Uma vida só, mano. Se eu morrer, já era. Aqui. Oh, tá vindo em reverso, mano. Tá vindo errado. Mano, peguei o checkpoint, mano, ali. Morri.